isso ou era o Roblox, mas o Roblox agora não temos assim muito tempo para estar a ver os jogos de terror. Mas Dragon Ball The Breakers, já que vocês não conhecem e não estamos a fugir muito do. Deixem-me só mudar o título daquilo que estamos a fazer agora. Bruh! The Breakers. É fixe, confia. Este jogo é altamente. Isto devia capturar logo o jogo. Amanhã há mais. Ainda por cima, amanhã vai haver outros jogos de terror. Nossa. Mas este aqui, eu sou ganda novo a jogar o Project Playtime. Também joguei meia dúzia de vezes. Queres vir, Tego? Dragon Ball The Breakers! Esquibradores! Tá. Deixa-me só pôr aqui o ecrã. Isto está Bandai Namco. Vamos! Claro, isto temos de trazer sempre. E porquê que ainda não está a dar o ecrã? Porquê que não está a dar? Estrutura de jogo. Ah. Ok. Então vamos, Tego! Start the game! Isto aqui. Ah, isto aqui é jogo! Isto aqui é jogo! Vais ver, António. Tu até vais dizer. Ei, olha! Jogo desde o dia 12 de dezembro. Sim, mas tu que nível é que estás? Porquê que isto está sem música? Ah, pois que da outra vez eu tirei. Deixa-me pôr a música. Jesus, quase 400. Estou para em nível 16. Se tanto. O que é isto? Venha. Para... Vamos só fazer aqui um samanzinho das vidas. Quem dera ser o vilão. Ok, temos o céu, o Buu. Isto aqui. Mas eu prefiro de todos o meu menino Freeza. Freeza! Boku Freeza! Eu já vi que os porcos também dão belas vantagens. Aí está, aí está. Freeza! Já vai aparecer, Tego. Um momento. The Golden Freeza! Olhem para este. A elegância de Freeza. Ok, vamos lá então. Depois eu vejo isso com calma. Ora bem. Ora bem. Tá, já podes vir. Olha, aproveita, António, que também quando começares a fazer live eu dou-te o raid. Mais uma horita. Oh, e começas logo para ir com quase 10 pessoas a entrar por lá dentro, sem dar hipótese. Se trata de vaca mecanizado. Isso é quedo, quedo. Certo? Quedo. Ok, begin matchmaking. Quedo. Como é el Ramon? Extrato de bife de frango. Extrato de vaca. La técnica de la garota, la vaca invertida. Yo como te digo, el Ramos. Ramos. 3 minutos! Foda-se! Extrato de cerdo mecanizado, é isso? Caralho, eu vou aprender. Vou ser um poliglota, cara. Eu vou ser um poliglota. É lá, 6 de 8. Essa hora, até. Vamos unir as nossas forças! Ora bem, o que é que se está. Já tem 100 dias! Loucura! É, eu posso chegar aqui, Character Creation. Não, não é isto. É aqui. Estavas aguardando por Dragon Ball Breakers. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Oh. Very nice.
Oi? O que passou? Se passou, caralho? No! Crashou. Foda-se. Ah. Faz parte. Crashou. Estavas em Ruego? Press F. Rip. Fogo. Report. Oh my god. Quantas horas é que tenho? Tenho 9 horas e meia de Project Playtime. No momento estou arrancando o jogo. Encontramos alguns cheiros inúteis. Tens que ver isto, António, antes de ir a live, que é para tu veres. Tem quase todos os achievements. Isto é, para mim, sinto-te que é puta. Digas, meu menino. Seja assim, digas. Só que tu é logo entrar aqui com violência. Mas devia estar a ouvir, devia estar a ouvir, digas. Como é que estamos? É? Electroencefalografista. Significa especialista no uso do eletroencefalograma. Que é isso? Eletroencefalograma. La arte de tirar jamón. E queso? Calma, António, está a acontecer. Está a acontecer. Agora. Now loading. Part of staying alive as a survivor is not knowing. Ok, online match. Quer dizer, o Ramoneiro. Vámonos. Conseguem ver? É número. 93937173. Bruh. Ok. Estamos unidos por la frente de la técnica de la garota de la vaca invertida. Ok. Vámonos, Tegu. Begin matchmaking. Agora vou só falar assim, em inglês. Não te metas à tienda. Ok. Das outras vezes eu fazia isso, não havia problema. Ah, ok. Ok. Vou-me sentar aqui com toda a calma e paz de alma. Ok. Estamos juntos. Juntos. Deixa eu ver aqui uma coisa, escutando. Liga-me. Se não quer. Ué? Tem gosto a papi? Sei. Tem gosto a mami? Ah, já tá a chegar as badalhoquices, é isso? Ei, ai. Matchmaking, faz favor. Este aqui é que devia ter um sistema de salas como o Poppy Playtime. Te gusta a todos, te gusta a Frieza, te gusta a Cell, te gusta a Boo. Me gusta la banana, me gustas tú. Me gusta lo Cell, me gustas tú. Me gusta lo Freezer, me gustas tú. Que voy a hacer, je ne sais pas. Que voy a hacer, je ne sais plus. Como? Como que? Ah, as salas. Das salas, podia te selecionar qual era a sala que queres. Como Project Playtime. Em vez de solo matchmaking. Podia haver as duas opções. Não, da banana? Je ne sais pas. Não sejam badalhocos. Não sejam badalhocos. Com essa gente, toda a gente gosta de banana. Ou seja, banana fruta. Ai meu Deus. Vocês querem.
te aprendo nada com vocês. Tegu, vai passar a mesma coisa como da última vez. Tu não mete cabra Sarabambiche? Tu não mete cabra Sarabambiche? Tessi. Que é isso? Bablibu, bablibá. Olha, vai faltar um para sempre. Vai faltar um para sempre. Vai ser como da última vez, Tegu. Busca esse no Google. Deixa ver. Tegu, vai faltar um para sempre. Não lo podemos jogar mais este jogo. Nunca mais. Que é isto? What? Amor, por favor, ve al psicólogo. Tú no eres el, tú no mete cabras al bambiche. ¿Qué es esto? Deixa verte aquí un vídeo. Tú no mete cabras al bambiche. Tú no mete cabras al bambiche. Tú no mete cabras al bambiche. Tú no mete... What? Pero se é 15 de fevereiro, sale a season 2. Vamos lá ver se vem mais gente. É música? Tu não mete cabra, Sara Bambiche. É que a história detrás do meme. Ah, ok. Então o meme é de um anime. Alto, alto! Establishing connection! Establishing the connection! Pon la música. Não puedo. Porque o bot vai para o YouTube. E o YouTube tra copyright strike. Ok. Estamos prontos? Deixamos prontos? É agora? Ready! Ready, pero não tiene copy. Não tienes mesmo? Mr. Mikazuki. Dosta. Dosta, Mr. Mikazuki. Shinra Tensei. Agora não, Tegu. Porque não quero que o jogo crashe. Eu quero jogar. Com muita convicção. Com a cerveja estrela. Temos um anúncio cá em Portugal. Sobre a cerveja estrela. Constantemente. A cerveja é muito boa. E a bebida é muito boa. Gosto mais que Superboc. Quando há um momento épico, me vês, põe tu não mete cabra, Sarabambiche. Tenho que pôr em sound alerts. Tenho algumas coisas aqui de sound alerts. Onde está? Pessoal, prontos? Prontos para... António, estás pronto para ver isto? Chat, estão todos prontos? Estão todos prontos, chat? Espero que sim, chat. Prepara-te agora. Prepara-te, segura-te todos. Isto é que é um jogo de terror. Quando é o céu a andar assim pelo chão. Aí, detesto este nível, meu. Nível 17, o Raider, coitadinho, meu. Tego, devia ser gratuito o jogo, o juego. Não faz sentido o jogo agora não ser gratuito. Vem um gratuito, aposto que ia ter muito mais gente. Muito mais gente. As pessoas hoje em dia são umas mitras do caralho. Mesmo, mas olha, no início, quando comecei a jogar isto, os kills eram de 5 segundos. Só que lá está, o jogo custa 20 paus. E para jogar um jogo destes, pá, é pouco, não é muito dinheiro, mas... O pessoal não está disposto a gastar 20 paus para isto. Já para o Dead by Daylight foi o que foi. Só teve muito mais gente a jogar porque... Deixa eu ver se me lembro das teclas. Como é que é? Sim. Sim. Ok. Não me lembro das teclas. Ah, vamos lá. Oh! Tegu! Porquê? Enganaste-me, Tegu. Enganaste-me.
Nossa, e me cortou a internet. Sério? Oh, que é isto, jogo? Ei, três pessoas caíram. Ei, não. Não. Estamos em completa desvantagem. Arigato. Que a sério. Mas também não vai durar muito, sabes? Só estamos quatro. Nossa. Ele já esteve aqui. Ele já esteve aqui. Aí vamos por aqui. Ui! Já sei aqui alguém para salvar, mas acho que não. Embaixo dá para ver. Tem ali três cruzes, quer dizer que três foram de bolha. E moia comer igual, goodbye, que ganas da partida. Olha, obrigado, Tegu. Obrigado, graças. Ah, que merda. Estamos mesmo com azar, Tegu. Não conseguimos jogar juntos. Xavier. Só que o jogo ainda está com a merda do stuttering do costume, meu. Aparece... Não, tens que ver no... Vê no site, mesmo no Steam Tracks. Acho que tem para ir... Se tiver 1000 pessoas é muito. Está muito parado o jogo. No início, pá, tinha muito mais gente. Era um instant kills. E depois não tem o crossplay, que este jogo... Ah, para Nintendo, PlayStation e Steam. Em vez de pôr em crossplay e gratuito, ou o jogo mais barato, sei lá, qualquer coisa. Querem vender a 20 paus, claro. E depois é assim, Dragon Ball é nicho. Diga-se passar, é nicho, pronto. Se calhar eu diria que o tipo do jogo é nicho. Misturado então com Dragon Ball, ainda mais nichado é. Ele está aí, já me vou foder. Já me vou foder. Pronto, ele vem aí. Ui, que ele quase que me apanhava. Rápido, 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 rápido! Rápido, caralho! Tá louco! Quase, maldito! Agora eu já ia fugir. Ok, não vai dar para perceber qual é o jogo, porque... What? Olha, filha da mãe, não! Hoje o ginásio gajo já foi, até logo! Anda, arranca, arranca, arranca! Ya, para tu veres, está muito parado o jogo. E aqui nem deu para perceber nada, porque está uns tão poucos que o jogo dispara logo a cena do... a fuga de emergência, porque aqui tecnicamente perdemos o jogo. Sobrevivemos, mas perdemos o jogo. 200 pessoas, meu, foda-se. Tivei a Season 2, não sei do que é. Saber é que fazem a Season 2. O mais estranho é que tu tens o Xenoverse, que está ligado a este jogo e tipo tem ainda pessoas a jogar. Já agora, consegues ver quantas é que o Xenoverse tem atualmente? Pode ser que com a Season 2 isto fique bem melhor, mas tenho as minhas sérias dúvidas. Eu, aliás, é o que eu digo, continuo a dizer, metam um jogo gratuito, é mais fácil. Não! Vamos ver como é que vai demorar uma kill se eu tiver a solo. O 2. É com X. Xenoverse. Xenoverse. Mesmo as pessoas a fazer kill. Jesus. Tel, esse estás a ver o 2, não é? É o que eu digo, é aquela cena. Enquanto estes jogos estiverem a custo... Mas este jogo também, atenção, já tem uns valentes anos. Mas nos últimos dias teve uma média de 1356 e o pico foi 2450. E tu se pegares no The Breakers... E pomos player count.
nos últimos dias a média foi 330, 559 o pico. Diz, meu Deus. É triste. Olha, vamos. Pelo menos. Quem joga é leal, caralho. É logo para arrancar. Mas é muito chunga. Isto é muito chunga. E eles já deviam ter tomado medidas. A partir do momento que começou a cair a cena dos players, pá. Era, quem comprou 20€, ou lá. Então, olha, tem 20€ para gastar em skins. Ou 10, pelo menos, que seja. Eu prefiro mil vezes perder os 20€ que gastei para o jogo do que estar a perder jogadores para jogar o jogo. Por isso vou ter aqui o jogo a ganhar pó na Steam. E as pessoas que chorassem, olha, pá, temos pena. Estamos a fazer para o jogo se manter. E é o que eu digo, pá, já não me importo. Olha, paguei 20 paus, que se foda. Pronto, desde que tenha uma boa média de jogadores, para mim depois o resto é cagativo. Depois tens aqui malta que investiu em skins e cenas de género, caralho, isto é mesmo chunga. Já agora, por curiosidade, como é que está o Project Playtime? Todo bugado e aposto tem mais jogadores. E saiu mais ou menos na mesma altura. Que este jogo saiu em outubro. Para tu veres, António, saiu em outubro. Isto não é um jogo que tipo, tem 5 anos, não, saiu em outubro de 2022. Sim, sim. Isto é triste. Olha lá, quase 10 vezes mais. Céu do caraças. Pô, nós também não vamos comparar o que é que está no hype agora. Mas o objetivo já agora deste jogo é, nós temos que, inicialmente, temos que apanhar umas chaves que é para ativar a Time Machine. Se conseguimos apanhar as chaves todas e ativarmos a Time Machine, aí depois podemos repará-la rapidamente ou programá-la, que é para nós podermos sair daqui todos. Esse é o primeiro grande objetivo. Caso falhe, e é aqui que temos de plantar as chaves, como podem ver. Caso isso falhe, podemos também ganhar, matar o vilão. E para isso, se fores a ver ali no canto inferior esquerdo, tenho o meu boneco a nível 0 ainda. Porque eu tenho que apanhar aqui umas energias para ganhar power level. E o, no canto superior direito, que é, está atrás da minha câmera, está em nível 1. Mas é que já consegue lutar. E eu posso me transformar temporariamente, enquanto o outro obviamente pode nos dar porrada velha. Por isso não será bem a melhor decisão lutar contra um raider. Que é o vilão. Pronto, ele já está aqui. Sabe o que é que tem aqui no... E a última opção, que é quando vai tudo com o caralho, é fugir naquelas time machines pequenas. Ah, e também ainda dá para apanhar as 7 bolas e pedir um desejo para nós ficarmos mais fortes. Ficar em nível 4, logo. Bem, eu posso já pôr a chave. Deu para pôr a chave, já não sei onde é que estava aquilo. Fiquei para estas energias. Oh, isto é, ele estava aqui, nem reparei. Nossa, nem reparei. Vamos já pôr isto. E aquele nem era ele, aquele é um ele tem uma... Ele pode usar uma skill em que chama um gajo, quando está como se popa bitch. Agora ele como Majin Buu tem outras skills agora diferentes. Eles aparecem assim de repente, por acaso. Deixa eu ver, tem aqui alguém que... Ah, e o objetivo também é impedir que ele consiga... Olha, já estamos a nível 1, já podemos transformar. É que ele apanha as pessoas e os players, neste caso. Isso vai lhe dar power das vidas. Por isso siga. Pelo menos achou que estava a correr normal, acho que só uma pessoa que levou. Olha, era mais um bocadinho, estamos nível 2. Pelo menos para aguentarmos caso ele nos venha a reventar todos. Isso. Vamos pôr aqui já a chave. Siga. Vai, ele vem aí. Ele vem aí. Que ele está-me a ver a fazer isto. Ah, mais um tão bom. Mais um que é tão bem.
Putz, o gajo já vai passar para nível 3, a sério, mano. Agora estamos fodidos. Agora é que estamos lixados. É o rocket launcher. Para apanhar as bolas. Quem é que tem bolas? Temos duas. Quatro bolas. Mas tem ali uma cena para puxar. Espera aí. Vou chamar aqui a bolinha. Este também tem perks e cenas e skills que podes equipar no Survivor ou no Raider. E ele está ali, o filho da mãe. Isso, vai lá atrás deles. Vamos lá, vamos lá. Ixi, quem já vai morrer? Anda, aumentam então, que assim já temos o Super Time Machine. Que não vai adiantar muito. Não, já foi, moço. Na por cima tinha uma bola e ele, foda-se. O problema é que o vilão aqui também pode pedir um desejo. Até ali, olha. Vamos lá, vamos lá. Ih, olha, isto está com um stuttering, meu. Minha Nossa Senhora. Ih, Jesus, meu. Stuttering lag. Está ainda a jogar do outro lado do mundo. Para ser possível jogar. Crossplay nesta merda também, meu. Foda-se. Aí vem ele. Já foi. Ele está mesmo à beira. Ah, shit! Shit! Ah, foda-se! Sequer me deixou usar o raio do grau. Isto também está tudo crashado, meu. Minha nossa. Pronto. É ainda por cima. Está jeitoso este jogo, tá, tá. Então deixem-me já aproveitar. Até podia acabar a live um bocadinho mais cedo. António, vais começar a fazer live? Duas vidas? Isso também acaba mais cedo. Tá ok. Não tem as shields nem nada. Então é isso, olha. Começa já a começar. Começa a começar. Pronto. Deu cagada, pessoal. Estou dentro do corpo do Majin Buu. Tentar ressuscitar aquele. Se vai dar. E aqui me esconder um bocadinho só para recuperar o shield. Se tomo mais uma vez, está logo. Isso, já está. Bareta. Ui, que ele vem para aqui. Galicia! Oh shit. Yaba. Alguém tem que tirar um bugueiro. Estamos lixados. Acho que daqui não vou fazer mais nada. Vamos. Ok. Xiii, o Zotaki de Bulba é seu caralho.
Zé Maria! Escalvem aí já. Não venhas para aqui. Já está a destruir o sistema. Então olha, vamos fazer o seguinte. Que ele vai destruir aquilo certamente. Olha, mesmo para ali eu nem sabia para onde ir. Sinceramente, acho que fui para o mesmo sítio. Pois, ele está aqui. Oh shit! Ah, foda-se! Já fomos! Ai, enfim, vivas! Isso é para acabar a live em grande. Morri. Adeus. Bem, vamos lá ver se... Que merda. Realmente, fosse tudo cheio de stuttering, o caralho, que está quase injogável isto. Minha nossa. É, malta, vou terminar por aqui. Gente boa, pá, eu espero que tenham gostado de ver aqui a live. Esta live foi uma, digamos, uma sub-live. O que eu quero dizer com isto é que amanhã vai ser um dia em grande mesmo. Aliás, como todos os dias, são sempre em grande, todos os dias. Mas amanhã é ligeiramente maior que os dias em grande que costumamos ter. Por isso, o que é que isto significa? Amanhã estejam aí tunados, logo de manhã, vai ser de manhã até de tarde, e vamos trazer dois jogos de terror. Não é um, mas dois. Por isso, preparem-se, segurem-se bem. Obviamente que não é só amanhã, aparecem todos os dias, maltinho, que eu agradeço a vossa presença. Gosto, adoro falar com vocês. Como é óbvio, quem estiver a ver pela primeira vez, pá, deixar um follow é gratuito, ajuda-me bastante e eu agradeço de fundo de coração. Quem estiver a ver no YouTube, gosto, comentário e uma inscrição, principalmente no comentário, refiram-se se estão a gostar dos nossos conteúdos ou não, ok? Maltinha, portem-se bem, mais uma vez, muito obrigado por terem assistido. Nunca se esqueçam, comam uma pecinha de fruta e vejo-vos amanhã, ok? Vá, portem-se bem. Deixem-se estar aqui que eu vou fazer rei. Até já!